ainda relacionado com insônia. Pessoas que roncam muito e diminuem muito a oxigenação do corpo têm como um sistema de defesa do cérebro dormir mal. Então se prepare para estudar, para aprender mais sobre o sono, para conhecer mais como medidas simples podem te ajudar a melhorar o sono, a melhorar o ronco e a melhorar a qualidade de vida. Fique atento num passo a passo que você vai aprender acompanhando aqui nas redes sociais sobre como melhorar o ronco e a apneia.